Soares Music, novidades on. A mandar a dica para todo o people da África, Moçambique, Zambésia, Quilimane. Vamos todos lavar as mãos com água e sabão ou cinza. Vamos todos usar a máscara para nos proteger contra essa pandemia. Cinza! Aqui está o Soares Produções e o Quilimane. Sucunça! Sim! Também é nosso! That's on. Alô, bana coronavírus, o hopia. Ando em barilha na gatangala. Um cano como dando eu e na barilha. Em funawen. Alô, bana coronavírus, o hopia. Ando em ugele na gatangala. Um cano como dando eu e na cordia. Em funawen. Sinão ni no quai. Nine lo quai. Sinão ni no quai. Yo, naive barilha. Sinão ni no quai. Nine lo quai. Yeah.